How are you this afternoon? Or if you're watching us in the evening, how are you this evening? How are you today? I hope you are okay. I am great. And Lilo, are you okay too? Nice. Okay. So now we are about to begin our lesson. My name is Lila, I'm teacher Lila, his name is Lilo, and he is my frog friend. Yes, he's my partner. And who are you? Oh, I'm sorry, I can't hear you. Quem é você mesmo? Who are you? Oh, yeah, claro, eu já te conhecia. Faz tempo que a gente não se vê, né? We miss you. I miss you. I miss you so much. Vamos checar se está tudo certo para começarmos a nossa aulinha? Yay! So first things first, you need a pencil. You'll need an eraser. Yes, a pencil, an eraser. Let's see what else? Oh yes, I don't have it here, não tenho aqui para mostrar para vocês, but you will need colored pencils, lápis de cor, yes, and of course our English book, and open your books to page 51, open your books to page 51. Yes, we are going to begin unit 4. Deixa eu só checar se realmente a gente começa a unit 4. Oh, yes. Olhe, nós fizemos a sequência da historinha, né, na última aula. Então, esta é a nossa aula de hoje. Pinocchio's Nose. Esse é o título da nossa unidade. Pinocchio's Nose. Vamos verificar também se os nossos ouvidos e os nossos olhinhos estão on. Are they on? Já ligaram os botõezinhos dos olhos? Vamos lá. Can you see me? Can you see me? Oh, no, you can't. Oh, so you really have to turn them on. Are they on? Yay, now you can see me. Can you hear me? Yeah, tava desligado. Now you can. Can you hear me? I knew it was a little problem, but now you can listen to me. Vamos iniciar. Vamos retomar a nossa historinha do Pinocchio. Vamos lembrar um pouquinho das nossas personagens, até porque na última aula a gente falava bastante do cricket. Embora este cricket, ele é um real cricket, ele é um grilo de verdade. E na nossa historinha entrou, né, um tal de talking cricket. Então, a teacher gostaria que vocês colocassem o CD. Vocês podem fazer isso depois da nossa videoaula na faixa 20, on track 20. Ao ouvir a partir da 20, a gente retoma mais ou menos onde paramos. On that night, Geppetto looked at the sky and made a wish. Starlight, star bright, the first star I see tonight. I wish I might have the wish I make tonight. Oh, look, listen. Geppetto, ele já construiu o puppet, the wooden puppet, o boneco de madeira. E como ele queria muito, não sei se vocês se recordam, a nossa personagem
gostaria demais de ter um filho de verdade. Por isso que ele olha para uma estrela cadente e faz um desejo. Faz um desejo para aquela estrela de que o nosso boneco se transforme em um menino, ou pelo menos para que ele possa agir como um menino, que ele possa caminhar, falar e quem sabe até sentir. E será que alguém vai escutar o pedido de Geppetto? Não sei, vamos ouvir. A fairy heard Geppetto's wish. Then the magic spread over the puppet and it came alive. The fairy warned the puppet. You are alive now, but if you lie to anyone, your nose will grow. E após o pedido de Geppetto, uma fada azul aparece e com seu encanto, ela dá vida ao boneco de madeira. Mas, para tudo tem um preço, né? Ela avisa o boneco, ela diz, mas fique atento, se você mentir, o seu nariz, Pinocchio's nose will grow. O seu nariz irá crescer. The talking cricket heard the fairy and advised the puppet. Never lie to anyone. Otherwise, your nose will get bigger and bigger. Cricket, o grilo falante, ouviu a recomendação da fada azul e ele reforçou. Never lie to anyone. Nunca minta para ninguém. Otherwise, your nose will grow bigger and bigger. Caso contrário, o seu nariz, listen, Pinocchio, o seu nariz irá crescer e crescer e crescer. Pinóquio não pode mentir. Vamos ver. The very next morning, the puppet woke Geppetto up with a kiss on his face. Porque na manhã seguinte, on the very next morning, na manhã exatamente seguinte, Pinóquio acorda Geppetto com um beijo na bochecha. E os bichinhos, né? O Geppetto's pets, the cat, miau, o peixe, clup, clup, ficam até admirados de ver um boneco caminhando e falando. O que será que vai acontecer nas próximas horas? We don't know yet. Não sabemos por enquanto, mas é aqui que a coisa vai começar a se esquentar, hein? Pinocchio's nose. Nice. Virem a página, please. Yes. Ok. Tudo indica que a nossa história irá prosseguir, claro, e Pinóquio vai precisar ir para a escola. Eu já adianto que no caminho para a escola, Pinóquio vai passar por algumas vendas ali na cidade de Toscana, né? Em Tuscany. Ele vai ver, por exemplo, uma loja, deixa eu apontar aqui, aí ele vai pointer, do I have a pointer? Ah, vou usar o meu lápis mesmo, my funny pencil, ok. Pinóquio irá
parar num candy shop. Candy shop. E olha só, no meu, na minha tela do computador, a teacher deixou candies em referência a essa cena, né? O Pinóquio vai passar por uma tenda de doces, a candy shop, também conhecida como loja de doces. Repita com a teacher, candy shop. Ele também poderá passar numa bakery. Bakery é uma padaria. Pinóquio também vai passar pelo market, por um mercado, a market. E Pinóquio também vai passar pelo farmer's market, um tipo de uma loja, como é que nós chamaríamos o farmer's market? Bom, market é supermercado e o farmer's market nós chamamos de quitanda. Olha lá, farmer's market, onde encontramos legumes e frutas. Então vamos lá, no candy shop, if we go to a candy shop, se nós formos a uma loja de doces, a candy shop, o que será que nós encontraríamos? Vamos lá. Aqui, por exemplo, eu tenho imagens de lollipops, embora those are cake pops. Eu acredito que esses lollipops são feitos de bolo. Também. Então dá pra gente encontrar cakes, bolos, candies, balas, chocolate bar, barras de chocolate. Uhum. Balas de goma, gummy candies, chocolate candies também, bombons. Então, olha, depois até te explico o que nós vamos fazer aqui. Numa bakery, o que nós encontramos numa bakery, numa padaria? We can find, nós encontramos bread, cookies, bolachas, encontramos juice, sucos, bolos também, cakes, yummy, yes. No mercado, in the market. No mercado dá para encontrar tanta coisa. We can find loads and loads of things. Tudo que a gente encontraria talvez numa candy shop, numa bakery, além disso no market nós também encontramos itens de açougue, pedaços de carne, salsichas, sausages, beef, milk, leite, what else, cleaning products, produtos de limpeza, sabão em pó, detergente, né, detergent, here. No farmer's market, o que será que a gente encontraria no farmer's market? Tomatoes, carrots, lettuce, fruits in general, yes. Frutas também, né? Muitas frutas. Orange, bananas, apples. Nice. Então vejam só o que vocês deverão fazer nessa página. Draw at least two things. Desenhe ao menos duas coisas que você pode comprar em cada um desses lugares. Então a teacher quer que vocês desenhem e colorem pelo menos dois produtos em cada comércio, ok? Então, se quiserem pausar o vídeo, podem fazer isso agora ou deixem para fazer depois da nossa videoaula. How about that? Depois? Nice! Next page, we have a song! Yay! Porque uma das primeiras paradas do Pinóquio, que nós vamos ver na próxima aula e ouvir, é claro, a Pinóquio faz uma pausa ali, uma paradinha num candy shop. O que será que está na mão do Pinóquio? O que será que tem na mão do Pinóquio? Talvez é o que está aqui na canção. Vamos ouvir a canção primeiro? Let's listen to this song first. E a canção está na faixa 6. Track 6. Track 6. Let's sing. Five Little Lollipops. Thank you.
fala. This is a great song for real. Vamos lá. Five little lollipops. Vamos acompanhar com a teacher. Deixa eu ver se eu tenho a letrinha aqui. Acho que assim fica mais fácil. Pinocchio's nose. Ah, não. A teacher não trouxe essa canção. Eu trouxe a do Pinocchio's nose. Sorry. Vamos lá. Fica para a próxima. Aqui no livrinho mesmo. Não tem problema. Five little lollipops. I wish I had more. I'll eat the red one. Now there are four. Cinco lollipops. Eu gostaria que eu tivesse mais. Eu comerei o vermelho e agora há apenas quatro. Então vejam que isto é. Isto é a lógica, né? Se eu tenho five lollipops, cinco pirulitos, e eu comi um, sobram o quê? There are four. E me parece que a cor que foi comida primeiro era vermelha. Segunda estrofe. Four little... Não vou cantar não, porque a gente não sabe cantar. Vou ler mesmo. Four little lollipops, tasty as can be. I'll eat the yellow one. Now there are three. De quatro, eu como um. Sobra o quê? Three. E qual é a cor que foi comida? Yellow, amarelo. Three little lollipops, only a few. I'll eat the green one. Now there are two. Olha, comerei o verdinho e agora só sobram two lollipops. Two little lollipops, eating them is fun. I'll eat the blue one. Comerei azul. And now there is one. E agora só sobra um. One little lollipop. The last one for me, o último para mim. Eu comerei o laranja e eu serei tão feliz quanto eu posso ser. Nice song. A música fala de colors. A música fala de numbers from 1 to 5. That's a nice review song. Eu gostei muito dessa canção. E para concluir esta página, nós temos sticker. It's sticker time. Vamos achar o nosso adesivo. Vocês irão lá na seção de adesivos, page 13, página 13. E destaquem estes adesivos aqui. Inclusive, eles são o quê? Lollipops. Na sequência em que eles são consumidos. Olha lá. Red lollipop, yellow lollipop, a green lollipop, blue lollipop, and the orange lollipop. Destaque com carinho e colem lá. Vão ficar na mão, as mãos certinhas do nosso Pinocchio. E é claro, sempre registrando a data do dia, né? June 5th. Marquem esta data na atividade anterior que vocês vão fazer depois dessa videoaula e marquem a data nesta atividade também. Ok? Já colaram? Wow, you're fast! Então, a teacher Laila e o Lilo se despedem com essa canção do Lollipop. Vamos dizer tchau, Lilo! Bye, guys! E ouvindo de novo, track 6. Track 6! Let's sing! Five Little Lollipops!